Olá, nesse vídeo vamos desenhar uma fogueira. Continue assistindo o vídeo para você ver como vai ficar esse desenho. Você que está assistindo esse vídeo, já deixa aqui seu like, seu gostei. Você que ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se. Ative o sininho para você receber a notificação do próximo vídeo.